não quer ir lá atacar, não. Nem tempo de curar o bichinho, gente. Só tanto que tá tirando essa magia. Não estou enxergando nada, estou preso. Olha, se não fosse coisa da essência, com certeza estaria muito mais difícil. Esse
Nossa, a capa dele deu uma flicada da hora, velho. Full life só pra garantir pra ele não soltar esse skill de novo e me dar hit kill, né? Vai dar atrás dele, velho. Esse boss de prima é um feito, velho. Com certeza, é difícil pra caramba. Faço petição, deixa eu responder no zap. Bom dia, senhora. Por isso que eu bebo água, pra não ficar assim, velho. Bora, Gael. Filianor, help me, please. Não. Red Hood is come to. Não. Filianor, help me. Filianor tá zoada lá, filho. Confia não. Já era aquela ali. Gael, cadê você?
Sim, eu ainda estou aqui, galera. Hand it over, that thing, your dark soul. Não, não vou te dar minha Dark Soul, é meu jogo, velho. Se te der meu jogo, eu não vou jogar. Aquela pintura lá já era, amigo. Gael, aproveita a luta, velho. Confesso que já acho que só você e o Solfcinder que vai dar uma luta legal, véio, pro meu duelo do jeito que ele tá agora. Então vamos lá, velho. Não me decepcione. Eu sabia que você ia me decepcionar, garoto. Isso é foda, caralho. Divertido, Gael, mas o Duguido tá muito roubado, né? Ai, ai, e lá vamos nós.
Corsa não vai fazer nada aqui, tem que ser eu solo mesmo. Acertar essa porra. E desse tamanho meu cajadinho não consegue errar, velho. Incrível. Não sei se é bom ficar perto dele ou se é bom ficar longe. Os dois sinais parecem ruins. Acerta, mano. Meu Deus. Que veio de 4 e ainda tinha mais um.
ele morre pro poison. Ih, rapaz. Ziquei. É treta, mano. O bicho é nervoso. The five lords set off and Ashen and led them the truth. Ashen will kill me and strip these eyes from my person. I will return as the fire as it is all. Ashen one, if thine heart should bear kill me, I will as it is. Farewell, não, filho, eu não vou te matar. Embora eu não fiz esse final que eu mate ela e deixe a chama apagar. Não sei se tem alguma diferença. Noble Lords of Cinder. The fire fades. And the lords go without thrones. Surrender your fires to the true heir. Me dê. Let her grant death. To the old gods of Lordran, deliverers of the first flame. Okay. Curioso agora de saber o que acontece se eu decidir apagar a fogueira, mas matar ela, a Firekeeper. Primeira vez que usei ele, não matei. Eu acho que deve pegar o final normal, não sei. Não me odeiem por isso, mas eu vou tentar. Espero não cagar o final. Embora também eu já peguei outro final, então. Pra mim é diferente. Só quero ver se tem um final diferente. Mas sabe que são três finais. Uhum.
Agora tá valendo. Tomar pois, mas tomar essência. É quase a mesma coisa. Oh.
finalizar essa noite. As. Very as. Lide com isso. Sua oficina apenas lide com isso. Como verdadeiro druida, prezando pelo equilíbrio das coisas, temos que deixar o fogo apagar para o equilíbrio se restaurar sozinho. Porque no momento não está equilibrado. First flame quickly fades. Darkness will shortly settle. Como eu disse, eu vou matar ela só porque eu quero ver se tem um final diferente. Nada pessoal. Eu já fiz o final bom. Tiny flames will dance across the darkness. Like embers linked by Lord's Pass. Acho que não tem nem como. Deixa eu mexer. Ah, ok. Aparentemente é um final diferente. Nada pessoal, minha querida. Caralho, Fê! Eu falei que era nada pessoal e tô pisando na cara dela, desculpa. Nameless, accursed undead, unfit even to be cinder. And so it is that ash seeketh embers. Não saquei esse final. Se ela já tinha apagado fogo. Não saquei esse final. Mas, aparentemente não é um final diferente, porque eu não ganhei conquista nenhuma. Ah, não gostei tanto não. Nope. Não gostei muito não. Parece que tipo, ele pede pra apagar o fogo, ela apaga o fogo, aí ele muda de ideia, fala, ah, deixa quieto, dá o fogo aí, aí ele acende o fogo de novo. É, se foi isso o final, não gostei não. Mas enfim, pra quem tiver vendo isso aqui cortado, até o próximo e falou.